Olha aí, pessoal, isso aqui é um... Porque aqui tá aparecendo muita criança para cortar cabelo. Eu resolvi fazer esse banquinho aqui para criança, porque fica ruim cortar cabelo de criança com um banco, a própria cadeira, que a criança ela fica bem mais ou menos aqui. É, para cortar o cabelo fica difícil, entendeu? Eu resolvi fazer esse banquinho aqui para quando aparecer criança para cortar cabelo aqui. Ontem mesmo já aconteceu isso aqui. Eu resolvi fazer ontem mesmo esse banquinho aí. Terminei de 1 hora da madrugada, mas fiz concluir. Porque às vezes a gente demora para concluir, porque tem que analisar o modelo, um jeito que dê certo. Eu fiz essa partezinha aqui para colocar o pé, os pés, mas se... eu ainda não fiz o teste, mas se de repente o pé ficar muito grande, eu vou colocar um extensorzinho aqui para o pé ficar mais comprido, para ele não ter que estar pisando em cima da lona da cadeira, para não melar.